Alô, meus amigos, estamos chegando. Um abraço para vocês, obrigado pelo carinho. E hoje aqui no nosso Devoção Sertaneja teremos duas participações muito especial. Eu diria que o nosso programa hoje é para as famílias absolutamente. Chame as suas crianças para assistir o programa hoje, chame os seus filhos, chame os seus amigos. Olha só no nosso programa hoje, eu vou abrir o programa de hoje com o Gustavo Violeiro. Gustavo Violeiro é uma criança de 12 anos. Esse menino já participou de vários programas de televisão, inclusive no programa da Record, o Canta Comigo, ele fez a proeza de levantar os 100 jurados, os 100 jurados. Inclusive, a nossa rainha aqui do Devoção Sertaneja, que é a Adriana Farias, estava lá no jurado e se emocionou. Vocês verão o talento desse menino chamado Gustavo Violeiro. E depois, nós temos mais Gustavo também. Aí vem a dupla Gustavo Henrique e Matheus. São dois gêmeos que cantam maravilhosamente bem e sempre trazendo aquela mensagem muito legal através da nossa música sertaneja. Um programa feito para as famílias. Devoção Sertaneja está começando. Programa Devoção Sertaneja. Apresentação deve ser aqui. Programa Já falaram para os amigos? Pois é, gente, hoje o nosso programa está demais, podem ter certeza que vocês vão gostar, porque eu vou trazer aqui famílias, vou trazer aqui berço, vou trazer aqui exemplo. Oxalá que eu traga aqui inspiração para os seus filhos também. Eu não canso de dizer que a nossa música sertaneja, graças a Deus, está indo muito bem, obrigada, em especial a nossa música raiz, porque eu vejo crianças, adolescentes, pré-adolescentes, adentrando para o movimento sertanejo. E olhe, sertanejo de qualidade, modão mesmo. Eu fico muito feliz e quero cumprimentar você, papai, você, mamãe, que incentiva os seus filhos. Eu vou trazer agora esse menino. Depois deles, eu vou trazer outra dupla, são gêmeos, que é o Gustavo Henrique e Matheus, tá? E vocês vão ver só o espetáculo que é. Mas agora quero mandar um abraço pro Rogerão, pai dessa joia preciosa que está aqui conosco. Menino querido, estimado, dedicado, educado e, acima de tudo, sertanejo de primeira qualidade. Gustavo Violeiro cantando ao vivo pra gente, Mercedita. Ficou saudade deste amor que se desfez. E assim nasceu nosso querer com ilusão, com muita fé, mas eu não sei porque esta flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor e assim me fez compreender o que é querer, porque é sofrer, porque lhe dei meu coração. E a saudade só ficando dentro do meu coração. Mas apesar do tempo já passaram, Merceditas, essa lembrança palpita da minha triste canção. E assim nasceu nosso querer com ilusão, com muita fé, mas eu não sei porque esta flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor e assim me fez compreender o que é querer, porque é sofrer, porque lhe dei.
Ah, moleque! Tá bom, Gustavo? Alô, Cleber. Como é que você muito tá? Bom. Tudo é, bem, filhão? Graças a Deus. Menino que encanta, Gustavo Violeiro. Que idade tem o Gustavo? Tenho 12 anos. 12 anos de bênção. Parabéns pra você. Obrigado. Há quanto tempo você já toca menininha aqui? Vai fazer 5 anos agora. 5 anos. O que, que te levou a tocar viola? O pai toca viola ou não? Não, meu pai não. Não? E ele gozado que ele tem cara de violino, né? É, pior que é. Ele parece lá, né? Não é verdade? Verdade. E aí, como é que te fez isso, assim? Começou assim, a gente sempre gostou de escutar música antiga, né? Moda de viola, essas coisas. Porque o pai ouvia, a mãe ouvia. E meus avós também. Os avós também. Gostam muito. Meu avô, meus dois avós, eles gostam muito. Certo. E um, infelizmente, faleceu, mas eu levo um legado dele que ele gostava muito desse estilo de música. Que maravilha, que emocionante. E já participou de festivais, já canta, já participa de eventos grandes. Sim. Chamou, você tá lá? Eu já participei do Canta Comigo Tim, da Record. Ah, você cantou lá? Cantei. Ah, também cantei lá em Barretos. Você cantou em Barretos? Lá no palco... Como é que chama lá do... Barretos Kids. Barretos Isso. Kids? Cantou lá também? Cantei. Como é que você foi lá na Record? Foi bem ou não? Na Record, eu fui lá no Canta Comigo e consegui levantar os 100 jurados. Não, você tá brincando, moleque. Pior que não. Adriana Farias estava lá? Tava. É mesmo? E ela se emocionou. Que legal, que benção, cara. Parabéns. Obrigado. Tá aí, olha, que Deus possa estar nesse momento nos dando a felicidade de já criar aqui mais adeptos à viola, porque é muito bom, né? Verdade. Conversando com o senhor violeiro aqui, viu? A prosa do moleque. Cheiro de relva, Gustavo Violeiro. Vamos lá. Cortinas do sertão, nas varandas das manhãs, deixar entrar pedaços de madrugada, e sobre a colcha azulada dorme calma a lua irmã. Cheiro de relva atrás do campo, a brisa mansa que nos faz sentir criança, a embalar milhões de ninhos. A relva esconde as florzinhas orvalhadas, quase sempre abandonadas, nas encostas dos caminhos. A juriti, madrugadeira da floresta, com seu canto abre a festa, revoando toda a selva. O rio manso, caudaloso, se agita, parecendo achar bonita a terra cheia de relva. O vergel todo agradece pelos ninhos que abrigou. Botões de ouro se desprendem dos seus galhos, são as gotas de orvalho de uma noite que passou. Cheiro de relva atrás do campo, a brisa mansa que nos faz sentir criança, a embalar milhões de ninhos. A relva esconde as florzinhas orvalhadas, quase sempre abandonadas, nas encostas dos caminhos. A juriti,
beira da floresta, com seu canto abre a festa, revoando toda a selva. O rio manso, caudaloso, se agita, parecendo achar bonita a terra cheia de relva. O rio manso, caudaloso, se agita, parecendo achar bonita a terra cheia de relva. Concerto para as crianças com Gustavo Violeiro. Moleque, a gente vai apaixonando por você, cara. Que Deus conserve essa garganta e esse dom maravilhoso, moleque. Amém. O que você cantou lá no dia? Que música que você levantou, seu jurado? Foi com qual música? Cabecinha no ombro. Cabecinha no ombro? Isso. Então você vai ter que fazer ela aqui agora. Cantar um pedacinho. Você canta? Né? Fala um pedacinho. Vai lá. Vai. Encosta sua cabecinha no meu ombro e chora. Pergunta logo suas mágoas todas para mim. Quem chora no meu ombro, eu juro que não vai embora. Que não vai embora, porque gosta de mim. Amor, eu quero teus carinhos, porque eu vivo tão sozinho. Não sei se a saudade fica ou se ela vai embora. Se ela vai embora, porque gosta de mim. Maravilha, Gustavo Violeiro. E sai um pagode aí ou não? Sai. Faz pra mim, pagode em Brasília. Vamos lá. Bora lá, canta pra gente. Quem tem mulher que namora, quem tem burro empacador, quem tem a roça no mato, me chama, que jeito eu dou. Se eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu corto ele na espora. E a mulher namoradeira, eu passo cor e mando embora. Prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sogra encrenqueira e tem violeiro embrulhão. Pros prisioneiros inocentes eu arranjo advogado. E a sogra encrenqueira eu dou de laço dobrado. E pros violeiros embrulhão, com meus versos tão quebrados. Bahia deu Rui Barbosa, Rio Grande deu Getúlio. Em Minas deu Juscelino, de São Paulo me orgulho. Baiano não nasce burro, gaúcho rei das coxilhas. Paulista ninguém contesta, é um brasileiro que brilha. Quero ver cabra de peito pra fazer outra Brasília. Estado de Goiás, meu pagode está mandando. No bazar do Valdomiro, em Brasília, o soberano. No repique da viola, balancei o chão goiano.
já vou embora. Que Goiás está me chamando. Do telhado é morada do coitelo. Sanhaço tem pena verde, mora no pé do marmelo. No galho da laranjeira, sabiá peito amarelo. No braço dessa viola, mineiro de Monte Belo. Quando eu entro do catira, os meus pés são dois martelos. Só sai pra pegar o vitelo. Os pés de moça bonita moram dentro do chinelo. O rei e a rainha moram dentro do castelo. Minha voz mora no peito, por isso eu me acautelo. Eu não canto no sereno, pela minha voz eu zelo. Casamento é coisa boa, dois unidos por um elo. Eu estou apaixonado, só agora eu me revelo. Ela tem dois irmãos bravos e uma manse de poistrelo. Amanhã eu levo ela, antes meu cavalo eu selo. A viagem é perigosa, eu arrisco e não cancelo. Cheio de bala, levo faca e parabelo. Se eu perder no ferro frio, pro pau de fogo eu apelo. Meu dedo não tem juízo no gatilho quando eu relo. Caboclo de sangue quente, é na bala que eu gelo. Mineira, vamos embora que eu venço qualquer duelo. Tá aí, moleque, hoje o especial as crianças, as famílias, que gostoso. Sabe quando o apresentador sente assim, feliz por tá qualidade que estamos levando aos lares? Muito obrigado mais uma vez pela sua participação aqui, viu? Obrigado eu, Cleves. E daqui... Agradeço obrigado, pelo filho. Convite, obrigado a todos, a produção, muito obrigado. Mas você não vai embora não, você vai cantar mais aqui, tá vendo? Não, vou, mas eu tô agradecendo já. Deixa eu te fazer uma pergunta pra você, Gustavo. A tua intenção... é continuar solo ou se pintar um parceiro? Minha intenção é continuar solo, mas eu tenho um irmãozinho lá que tá cantando muito. Você já tem um irmão e também? E no futuro, quem sabe, né? É mesmo, rapaz? Que idade tem o guri? 3 anos. E já tá, não? Já tá cantando. Não, vem contar, ele canta Laura. Aquela música assim, ó. Vem contar, eu Laura. Eu vou ficar guardado no seu coração. Com 3 aninhos? 3 aninhos. Ele canta a música inteira. Você vai esperar ele, então? Vou. Então faça isso, tá? Mas... que gostoso, que maravilha. E a forma que ele interpreta é o jeito Gustavo Violeiro de cantar. Ele não está preocupado em cantar igual Pedro Manel Bastião. É ele próprio. O puro sangue. E esse telefone está aqui para falar com ele, com o pai dele, para você contratar. Faz show já para todo lugar, né? Só chamar, né? Só chamar. Só chamar, né, filho? Só chamar que nós estamos lá. Então canta para gente agora, Comitiva Esperança. Vamos lá. Ah, moleque! Nossa
viagem não é ligeira, ninguém tem pressa de chegar. A nossa estrada é boiadeira, não interessa onde vai dar. Onde a comitiva esperança chega, já começa a festança. Atravessa o Rio Negro, Necolândia e Paiaguás, vai descendo o Piquiri, o São Lourenço e o Paraguai. Tá de passagem, abre a porteira, conforme for pra penortar. Se a gente é boa, hospitaleira, a comitiva vai tocar. Moda ligeira é uma doideira. Assanha o povo e faz dançar. Oh, moda lenta que faz sonhar. Onde a comitiva esperança chega, já começa a festança. Atravessa o Rio Negro, Necolândia e Paiaguás, vai descendo o Piquiri, o São Lourenço e o Paraguai. E tem bubão que tava por lá, tem vontade de regressar. Só vou ter, eu vou confessar. Descolamos um barco ligeiro, fomos pra Corumbá. Só vou ter, eu vou confessar. É que as águas chegaram em janeiro, descolamos um barco ligeiro. Não dá vontade nem de entrar no palco, dá vontade de ficar dali mesmo. O Madruga tá lá babando, né, Madruga? Um abraço pro Manuel também. Manuel, obrigado, viu, por estar presente, por trazer o Madruga pra gente. Ô, Gustavinho, violeiro, eu disse e repito, você canta ao seu modo de cantar, ao seu jeito. Você não tá preocupado com o Almir Sater, com o Sérgio Reis, com quem gravou a música. Verdade. É o Gustavinho que tá aqui, né? É. Mas e quem que prepara você musicalmente ou é só você mesmo? Alguém? Agora eu parei um pouco de fazer aula, mas eu estava fazendo com o Daniel Franciscão lá de Jundiaí. De Jundiaí. Estava fazendo aula de viola com ele. De viola, ah, mas e cantar, de cantar também? Com de canto a Shirley. Também. Shirley. Lá de Jundiaí também. O que que ensina numa aula de canto? Porque você tem o dom. Ensina a acertar as vozes, né? O tom da música. Fazer exercício para aquecer. Pegar o ouvido com afinação, isso, por exemplo. É. Isso. Que mal, gente. Dá esse moleque pra mim, vou levar ele embora. Vamos embora pra Rondônia com o tio, vamos com o vovô. Meu Deus do céu.
E essa música nova aqui, nova nossa, minha promessa de que é, que é essa música? O que, que ela fala do essa quê? Essa música é uma música minha de trabalho. E ela foi lançada. Esse Ricardo Reis é o Ricardo Viola, não? Isso. É? Da dupla Marcelo Viola e Ricardo, é? Isso. É? Pois é. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Marcelo. Mandar um recado aqui pro Marcelo Viola. Se esse cargo teu de secretário aí da tua prefeitura de Minas Gerais tá atrapalhando a tua carreira de artista, larga a mão desse cargo aí, rapaz. Vem fazer o que você mais gosta, o que você sabe, que é tocar viola nos estúdios, nos shows. Marcos Viola. É. Marcelo, Viola e Ricardo, meus filhos, eu amo vocês. Tô com saudade de vocês. Mas agora ele é a autoridade lá no município dele. Larga a mão desse cargo aí, que a Viola te dá o respaldo pra você sobreviver. Não quero saber. Vem embora, volta pra São Paulo, moleque. Um beijo pra você, meu irmão. Canta pra nós. Promessa. Vamos lá. Eu prometi que viria aqui, se cuidasse de mim, e a senhora me atendeu. Andei, andei, e nem sentia os meus pés, mas é que a minha fé é bem mais forte que eu. Caí, me levantei, quase me dei por vencido, e só continuei porque a senhora caminhou comigo. Eu vim aqui pagar minha promessa, fazer a minha prece aos seus pés como prometi. Senhora, obrigado por cuidar de mim. Eu prometi que viria aqui, se cuidasse de mim, e a senhora me atendeu. Andei, andei, e nem sentia os meus pés, mas é que a minha fé é bem mais forte que eu. Caí, me levantei, quase me dei por vencido, e só continuei porque a senhora caminhou comigo. Eu vim aqui pagar minha promessa, fazer a minha prece aos seus pés como prometi. Estar aqui é uma honra, é uma glória, ó minha Nossa Senhora, obrigado por cuidar de mim. Eu vim aqui pagar minha promessa, fazer a minha prece aos seus pés como prometi. Estar aqui é uma honra, é uma glória, ó minha Nossa Senhora, obrigado por cuidar de mim. Obrigado por cuidar de mim. Obrigado por cuidar de mim. Muita emoção para um caboclo só. Que Deus te ilumine, que o Espírito Santo te proteja. Amém. Vai com Deus, tá? Sempre que você souber que tem gravação do Devoção Sertaneja, pai, me leva lá que eu quero gravar com o Cleves, tá bom? Combinado? Beleza. Fechado? Fechado. Então, quer mandar algum abraço? Quer falar alguma coisa queria mais? Queria mandar um abraço aqui para minha família,
minha mãe, minha avó que está lá em casa assistindo. Que maravilha, obrigado. E queria agradecer você também, Clemens. Obrigado. Muito obrigado pela oportunidade. Primeira vez que eu estou aqui no Devoção Sertaneja. Parece homem essa porcaria. Olha que coisa deliciosa de ouvir, rapaz. Deus te ilumine, moleque. Amém. Apaixonei no ser, rapaz. É lógico, quando eu disse parece homem, é uma brincadeira. Quero dizer o seguinte, que é um adulto conversando, né? Tem gente que treme na base aí com seus 40 anos de estrada e ele aqui com essa tranquilidade toda nasceu pronto, tá, filho? Obrigado. Vou pro intervalo comercial e vou trazer dois irmãos gêmeos. Como é que eles chamam? Gustavo Henrique e Matheus. Chama os comerciais aí, vai lá. Comerciais e a gente volta já. Programa Devoção Sertaneja. Estamos aqui com um recadinho muito especial, né, Gabriel? É isso aí, a gente também está aqui no canal da Águia Music. Não esquece de se inscrever, de curtir, deixar o seu comentário nos vídeos aqui da Águia Music, hein? Segura a gente! Um abração, gente! Alô, internautas! Vocês que estão assistindo o programa Devoção Sertaneja! Isso aí, com o melhor da nossa música. E aqui, olha só, você ouve, você vê o melhor dessa música maravilhosa sem pagar nada por isso. Sobre o comando do Cleves Serafim. Alô, amigos, eu sou o Agostinho Hipólito. Estou passando por aqui para convidar você a conhecer o canal da Águia Music. Alô, amigos de todo o Brasil. Aqui quem fala com vocês é o cantor Jonathan Coelho. Compartilhem, compartilhe o link com todos os seus amigos, com os familiares, com os vizinhos e ajude a gente a bombar esse canal, né, Nando? É isso aí, curta, viu? Dá um joinha aí pra gente, tá bom? Deixa o comentário aqui dizendo de onde você tá assistindo, beleza? Alô, amigos, aqui é o Zé dos Reis. Aqui é o Jean Carlos. É isso aí, nós estamos aqui no canal Águia Music. Junte-se a nós, vem com a gente. E você que está aí assistindo esse programa, não deixe de se inscrever no canal Águia Music para curtir só modão de qualidade. Se inscreve aí, ativa o sininho e deixa aquele joinha para fortalecer. Continue ligados. Estou passando aqui para lembrar você de se inscrever nesse canal e dê aquele joinha para nós. Esse é o preço que você paga para ajudar a gente, para ajudar esse canal. Beleza? E venha com a gente defender a nossa música sertaneja toda semana, viu? Toda semana nós temos Devoção Sertaneja aqui no canal Águia Music. Então, quem não se inscreveu ainda, se inscreva! Dá aquele joinha e participe de tudo que rola por lá. Olá, gente, aqui é o Daniel. E aqui é Samuel, e nós estamos aqui para falar do canal Águia Music. Se inscreva, por quê? Porque esse canal defende a verdadeira música, a raiz. Valeu, minha gente! Estamos esperando vocês, valeu! Programa Devoção Sertaneja. E o nosso programa tem sequência com a parte musical. Eu estou recebendo aqui. Olha, eu, antes de falar de quem estou recebendo, eu estou muito feliz com essa nova safra da música sertaneja, porque eu estou vendo tanto quanto como estão sendo comprometedores e como estão sendo responsáveis essa nova geração da música sertaneja. Aqui no programa nós já gravamos algumas duplas novas, de jovens e até de crianças. E todos eles, ainda que já quase adultos ou até já adultos, sempre acompanhado dos pais, sempre contando com essa força do alicerce, da pilastra que é a família. Eu quero mandar um abraço aos pais dessa dupla, rogar a Deus pela vida deles, que Deus possa corresponder a esta confiança, acima de tudo com esse sonho, não só dos filhos, mas também dos pais. Deus abençoe a sua família e a minha também. No nosso Devoção Sertaneja, Gustavo Henrique e Matheus, em Tempo de Avanço. Vou castigar quem matou. Ei, molecada, Gustavo Henrique e Matheus, tá bom, Alô, Gustavo? Tô bom demais, você, Cleves. Prazer ter você aqui, menino. Oh, prazer todo nosso, muito obrigado pelo convite, pela oportunidade, tá sendo um prazer estar aqui hoje. Obrigado, Matheusão, como é que você tá, Matheus? Tô bom demais, você, Chico? Graças a Deus. Aí sim. É verdade que vocês são gêmeos? Somos gêmeos. Quem nasceu primeiro? Eu, um minuto. Um minutinho. Como é que chama o pai, como é que chama a mãe? Leandro e Tatiane, Deus abençoe vocês. Eu mando um abraço pra eles, que eles estão aqui com a gente hoje. Ah, que mara. Sempre que eles podem, eles estão junto com vocês, né? Sempre que eles podem, eles estão junto com a gente. Não só eles, como a nossa família inteira, nossos vôs, nossos tios. Que delícia. Estão sempre com a gente. É. Dá um abraço pra todos, né?
É, um abraço para todos eles que estão nos assistindo também. Esse telefone que tá passando aqui vai falar com quem? Com o pai, com a mãe ou com vocês? Com meu pai. Ah, com o teu pai? Com meu pai, Leandro. Então meu tá pai. Aqui o telefone, é o WhatsApp também, né? É isso aí, o WhatsApp. Isso. Pode mandar uma mensagem pro pai aqui, se você gostou dos moleques, parabeniza o pai, se você não gostou do moleque, manda o pai educar mais esses moleques, porque aqui nós vamos chegar, toca neles aqui, ataca neles, mas é através da música. Pagode Soberano, Gustavo Henrique Matheus. Bora lá. Aú, pagodão bom, hein? Alegrar toda a plateia sempre foi meu grande plano. Minha sina de violeiro me deixa se elevando. Tô colocando na praça um pagode soberano. Ser humano, harmonia cristalina, afinada igual piano. Eu nunca liguei pra luxo, meu destino é de cigano. Tô colocando na praça um pagode soberano. De verdade, nossos fãs não causa dano. Jamais causa musiqueta que tenha verso profano. Lançando só coisas boas ao passar de cada ano. Tô colocando na praça um pagode soberano. Deus que é meu grande guia, sempre meu cotidiano. Homenageando você, eu metropolitano. Mando pro Brasil inteiro meu pagode soberano. Tá aí, o pagode soberano com eles, Gustavo Henrique e Matheus. Quanto tempo vocês estão cantando juntos, as meninas? Então, a gente começou de 6 para 7, né, companheiro? Começamos de 6 para 7. Gosto, né, companheiro? Gosto, companheiro. Só que profissionalmente, assim, cantando em palcos, faz o quê? Uns 4 anos? Uns 3 anos? Anos? 4 anos. Por aí. E vocês são de? Limeira. Não, na verdade, a gente é de Pinhãozinho, perto de Bragança Paulista, só que agora a gente tá morando em Limeira. E já tem, já fazem shows e tal? Sim, sim. Isso. A gente tem uma banda também, né? Isso aí. Que maravilha. Toca de tudo. Deus. Toca de tudo. E quem você inspira pra trocar viola? Então, dos mais antigos agora, né? Tinha um Carreiro e Pardinho, Goiano e Paranaense, grande Bambico também. Bambico, isso. E agora dos mais novos, Lucas Estácio, Mike Lian. Mike Lian, Lucas Estácio, João Carreiro também. João Carreiro, que legal. Demais, hein? Que bom. E aí, continua estudando? Sim. O que você está cursando aqui já? Então, ainda a gente não está cursando. A gente está estudando, a gente está no primeiro colegial. Que maravilha. Primeiro o importante ano, é que estão... No isso objetivo, aí, né? Estudando. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pro pequeno intervalo comercial e daqui a pouco eu vou trazer mais vocês aqui. Vocês voltam comigo? Opa! Então é já que a gente volta. Programa Devoção Sertaneja. Alô, internautas! Vocês que estão assistindo o programa Devoção Sertaneja. Isso aí, com o melhor da nossa música. E aqui, olha só, você ouve, você vê o melhor dessa música maravilhosa sem pagar nada por isso. Sobre o comando do Cleves Serafim. Grande apresentador, grande amigo, pessoa que a gente gosta demais. Compartilhem, compartilhe o link com todos os seus amigos, com os familiares, com os vizinhos e ajude a gente a bombar esse canal, né, Nando? É isso aí, curta, viu? Dá um joinha aí pra gente. Tá bom? Deixa o comentário aqui dizendo de onde você está assistindo, beleza? Esse é o preço que você paga para ajudar a gente, para ajudar esse canal. Beleza? E venha com a gente defender a nossa música sertaneja toda semana, viu? Toda semana nós temos Devoção Sertaneja aqui
no canal Águia Music. Então, quem não se inscreveu ainda, se inscreva. Vem com a dupla, os seus amigos aqui, Ney e Nando. Programa Devoção Sertaneja. De volta com o nosso programa Devoção Sertaneja. Eu ia falar na abertura do outro bloco, mas eu estava emocionado. E quero ver se eu dou conta de falar agora. Eu gravo meus programas em São Paulo há muitos anos. E durante muitos anos, muitas vezes, muitas gravações... hoje também eu não preocupo com nada, mas na época eu também não precisava preocupar, que eu tinha uma pessoinha maravilhosa que virou meu irmão, meu pai, meu filho, e que cuidava das minhas coisas em São Paulo, montava os meus cenários, brigava para cuidar das minhas coisas. Era o meu querido Madruga que fazia isso. Depois eu mudei de local, o Madruga passou por umas provações, inclusive perdemos a dona Cida, sua esposa. Depois o Madruga também passou aí por outra provação, mas graças a Deus se recuperou de um AVC, né? um aneurisma. E o gostoso de tudo é que aí eu fui visitá-lo, convidei para vir assistir o nosso programa, e ele está aqui comigo hoje, me dando esse presente, Deus me dando o presente do Madruga estar entre nós. Eu já chorei muito por causa desse cara, quando ele passou por essas provações, mas Deus tem honrado o Madruga. Obrigado, Madruga. Te amo de coração, muito obrigado por tudo que você fez e faz da minha vida, tá bom? Ai, ai, Gustavo Henrique e Matheus, Trono da Saudade. Meu pagode é um pé de vento e a viola é um trovão. Ela dá o sentimento, aumentando a inspiração. No ponteio da viola estremece o coração. Sapateia, rapaziada, e levanta a poeira do chão. Por muito tempo esta viola fez o povo arrepiar. A multidão aplaudia, a plateia delirar. Nas mãos do rei do pagode, só toca a bela chorar. Esta viola pagodeira eu gosto de pontear. Dia 15 de outubro chorou meu Brasil inteiro. A perda de um grande mestre, um exemplo de violeiro. O maior de todos os tempos, um campeão pagodeiro. A eterna majestade, o saudoso Tião Carreiro. Viola ficou aqui no Brasil, um balanço do pagode, coisa igual nunca existiu. Pardinho não canta mais, o trono se dividiu, porque o mestre Tião Carreiro deixou um espaço vazio. Ê, molecada, a viola dele parece uma maquininha de costura à mão, né? Que legal, parabéns, molecada, parabéns. Obrigado. Esse telefone tá aqui para vocês falarem com o pai deles, para vocês dar sugestão, para vocês pedir música, para vocês contratar, principalmente. Aí a família Empinhorada agradece, né, filho? Né? Pode contratar aqui, a gente agradece, né? É só você contratar aqui, porque eles vão aonde você quiser, Minas, Mato Grosso, Goiás, Paraná, na festa do seu aniversário, chama no aniversário nós, da sua cidade. Chama, né, filho? Só chamar. Meu reino e... Recriei Araçatuba, laçando podre, dando um repasso, meu velho pai, pra lidar com boi.
desde pequeno guiou meus passos. Meu filho, o mundo é uma estrada cheia de atalho e tanto embaraço, mas se você for bom no cipó, na vida nunca terás fracasso. Com 20 anos parti, foi na comitiva de um tal Inácio, senti o nome aperta a garganta quando meu pai me deu um abraço. Meu filho, Deus lhe acompanhe, são esses os votos que eu lhe faço, e como prêmio do teu talento lhe presentei o peste meu laço. Brasil afora fiz como faz nas nuvens no espaço, vaguei ao léu conhecendo terras, sempre ganhando dinheiro aos maços. Meu cipó em três rodilhas cobri a anca do meu Picasso, foi o que me garantiu o nome de boiadeiro punho de aço. Volta pra minha terra, viajava à noite com um mormaço. Naquele eu topei com uma boiada, beirando o rio, vinha passo a passo. Um grito de boiadeiro pedindo ajuda cortou espaço. Eu vi o peão que ia rodando, saltei no rio com meu Picasso. Era forte, tirei o cipó da chincha do macho e pelo escuro ainda consegui laçar o peão por um dos seus braços. Ao trazer ele na praia, meu coração se fez em pedaço por um milagre que Deus mandou. Salvei meu pai com seu próprio laço. Ex-menino Gustavo Henrique, que Deus te abençoa. Opa, igualmente, Cleves. Parabéns, obrigado, pelo viu? Profissional, pelo caráter, e que Deus possa estar iluminando a vida de vocês, tá bom? Opa, igualmente, muito obrigado pelo convite, muito obrigado pela oportunidade. Tá sendo um grande prazer estar aqui hoje, fazendo o que a gente gosta, e levando um pouquinho da música para todos vocês, né, companheiro? É isso aí, muito obrigado, viu? Valeu, companheiro, Matheus. Opa. Deus te abençoe. A gente que agradece, amém, igualmente. Um abraço, vai com Deus, tá bom? Opa, opa, muito obrigado. Muito obrigado, viu? Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, estamos chegando ao final de mais um Devoção Sertaneja, com a consciência tranquila de que levamos uma programação sadia, que os seus filhos puderam ficar aí assistindo ao nosso programa, que os seus filhos puderam inclusive inspirar, e quem sabe surgindo mais um violeiro aí no seio do seu lar. Nosso abraço e até o nosso próximo encontro. Tchau, meu povo. Programa Devoção Sertaneja, apresentação deve ser aqui. Programa.